Eu não fiz isso, Dolores. Eu não matei o Padre Lupe. Horácio. Por favor, não me faça mal. Não me faça mal, eu te peço. Eu não... Por favor, eu suplico. Eu suplico. Não, minha Dolores. Dolores, não diga isso. Eu serei incapaz de machucar você. Eu juro. Não, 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 não jure. Não jure nada, porque eu não acredito em nada. Outra vez você me enganou. Enganou a todos nós. Não, você não. Como não? Você fugiu da polícia para evitar ir para a cadeia e forjou a sua morte. Eu fiz. Eu fiz por você, Dolores. Eu fiz isso para proteger você. Mas, olha o que você fez. É assim que me protege? Matando o Padre Lupe? Você é um assassino, Horácio, um assassino! Desentende! É mentira! Eu não matei, Dolores! Eu juro! As suas digitais estavam naquela faca! Olha pra você! Olha, está... todo sujo de sangue! Como você pode, Horácio? E eu também estou começando a achar que você matou o seu Augusto! Não, não, Dolores... Dolores, não. Você tem que confiar em mim, por favor. Por favor. Só tem uma maneira de fazer isso. Se entregar para a polícia. Não. Isso não. Não? Então, eu vou ligar para vir prender você. Não faz isso, Dolores! Dolores, me perdoa. Me perdoa, eu não queria fazer isso, Dolores. Entra, Brawl, pode entrar. Dolores. Dolores, o que aconteceu? Foi aquele infeliz, não é? O Horácio esteve aqui. Mas olha só esses hematomas no seu rosto, menina. Foi o Horácio. Foi ele? Foi. Foi. Eu não sei como ele entrou, mas de repente ele apareceu do nada. E eu me assustei muito. Ele estava encharcado de sangue. Por que você não fugiu? Por que não gritou por ajuda? Eu tentei chamar a polícia, mas ele não deixou. Ele pegou o telefone e jogou longe e do nada ele me bateu e eu desmaiei. Só agora eu estou recobrando os sentidos. Maldito. Como se atreveu a atacar você? Esse cara é perigoso. Calma, calma, Braulio. Fica calmo, fica calmo. O importante é que ele não fez nada de grave com a Dolores. Não repita o que a Elisa disse, seu Lúcio. É claro que aquele criminoso, aquele assassino, veio para machucar a Dolores. Não, Braulio. Não. O Horácio jurou que não matou o Padre Lupe. Você não devia acreditar nele. Eu sei, mas ele estava chorando. Estava assustado. É verdade, eu senti que ele foi sincero. Calma, espera. Olha, se as coisas são como a Dolores disse, então deveríamos dar ao Horácio o benefício da dúvida. Devemos escutá-lo e saber por que garante não ter feito aquilo. Eu conheço o Braulio. Tivemos contato. E uma coisa é que ele seja um ladrão. Mas, sinceramente, não acho que seja capaz de tirar a vida de outra pessoa. Se o senhor soubesse que a vida do Padre Lupe não é a única que o Horácio carrega nas costas, não estaria defendendo. Calma aí. Calma aí, Braulio. Do que é que você está falando? Explica o que você acabou de dizer. É, Braulio. O que você sabe sobre o Horácio? Fala. Está dizendo que ele matou outra pessoa? Quem? Eu vou encontrar o Horácio. E antes de entregar para a polícia,
Vou trazer até vocês. E aí eu vou fazer ele confessar. Cuide da Dolores. Por favor, cuide dela. Sim, sim, Brogan. Sente-se, querida, sente-se. Não se levante. Você está bem? Você está bem, querida? Amor que vive, amor.